Acerta. Joga pra lá pro canto lá. Caralho. Vai subir, ele vai. Vai embora, vai embora. Agora pode ir. Deixa ele de segunda pra ir embora. Vai. Deixa ele assim. Brinca, bebê. A altura da água, como é que tá? Vai embora, meu pai. Passar, pô. O carro velho ainda é forte, ó. Subiu a serra de petróleo Olha o outro fazendo ali, ó. Subiu a serra de... Ih, vai subir mais não. Olha o outro tentando subir de ré, mano. Subiu aquela serra de... Aí. Qual é o nome, cara? Atolou, mano. Atolou.